foi dar uma volta, galera. Tava um dia de sol animal e a praia era linda. Então, a água tava super quente. E pra mim tava super estranho, porque fazia um tempão que eu não surfava de biquíni, que eu não tava na água de biquíni. Então foi bom pra dar um mergulho, dar uma nadada e desfrutar da praia num dia de sol. Depois a gente foi dar uma volta também nas montanhas. Astúrias é um lugar super lindo e eu tava encantada ali com a fofinha. A gente tava dando um rolê e tava também tirando o dia pra dar uma descansada, até por conta da viagem também. E foi legal dar uma volta, ver o pôr do sol, porque no outro dia... Oi! Bom, galerinha, a gente tá aqui direto de Andrina, Espanha. A gente tá fazendo uma trip animal de van. Parou que já tem uns 3 dias e não tava rolando muita onda, então a gente deu um rolê, foi ali nas montanhas, deu uma nadada. Mas hoje deu uma subida, então hoje tem dia de bodyboard! Love is love! Love is love. Adios. Fofinha agora me filmou pra caramba. Agora a gente vai pra água. Vou entrar com a GoPro pra vocês se ligarem lá dentro como é que é. Mas assim, a onda é divertida, galera. Só não tá nos melhores dias. A gente tava aí à espera que viesse boas ondas, mas no final das contas não veio. Mas sempre, sempre, sempre é divertido. E agora é curtir um pouquinho lá na água. Love is love. Love is love. Adios. A Fofinha tava descendo a onda e o cara não saiu da frente, né? Quem tem a prioridade nessa situação é sempre quem tá na onda. Então se você estiver entrando aí e vir alguém na onda, você tem que remar pra espuma. Ou tentar, tipo, não atrapalhar o máximo. Não fique no meio. Ai, cara, mas ó, vamos pegar o voo. Bora, bora. Thank you.
Uganda Surf Trip. Bom, galerinha, até me despedir agora. Foi Gandas diazinhos em Andrim. E bom, agora a gente vai seguir viagem, né, fofinha? E vai pra França. Então o próximo episódio aí dessa trip da van vai ser... A fofinha já tá reclamando da comida. Fogo! Bom, a próxima tripzinha vai ser direto da França, nessa tripzinha de van. Então vocês acompanhem tudo aqui no Onda Bela. Lembrar também que não é inscrito, se inscrever. E se tiver gostando também, deixar aquela curtida, que é massa também, tá bom? Beijão, tamo junto, direto da vilazinha aqui no norte da Espanha, que a gente parou aqui do nada e encontrei esse lugar animal. E vamos comer agora, e era só pra dar tchau pra vocês nesse episódiozinho, tá bom? Fechou? Beijão, galera! Né, fofinha? Beijão? Beijão! Ihu! Bora, trip! Ihi! Não, mas sai. Caraca, eu tô mega, hiper, ultra, master, amarradona de estar fazendo esse trip. Mesmo. Mas tá um quebra-coquezinho na areia.